Queria? Não. Gravando pra mostrar o antes e o depois. Ah. Olá, minhas amigas, meus amigos, convidando vocês para nós mostrar. Já está organizando os talheres, as panelas, tudo aqui da casa da mãe. Com muita alegria, nós, graças a Deus, chegou o grande dia, gente. Olha, Dona Rosa já está ali separando os talheres, arrumando ali para colocar na gaveta. E hoje nós vamos colocar todas as vasinhas, tudo certinho no lugar. Nós vamos mostrar para vocês como vai ficar o armário da mãe, já depois de todas as vasinhas no lugar, aqui no balcão da pia. Só que depois de tudo isso, ainda vai vir mais coisa aí que a gente vai depois mostrar um vídeo completo pra vocês. De tudo que a gente vai ter, vai vir fazendo uns detalhes. Vocês depois vão ver os próximos vídeos. O próximo vídeo vocês não percam, não, hein, gente? Vocês vão ver como vai ficar todas as coisas aí, hein? A mãe, vamos ver vocês. Nós estamos tirando aquela caixa que nós mostrou pra vocês que a mãe trouxe, as coisas que a mãe trouxe lá de Rondônia. Agora nós estamos mostrando, já organizando as coisinhas da mãe, arrumando tudo. Viu só, gente? A dona Rosa tá numa alegria total, né, dona Rosa? Eu tô. Ô, Neu, o que você acha aqui, dona Rosa? Mãe, fica bom, né? Fica, né? Mãe, viu só? E a mãe tá aqui, gente, toda feliz, acabando de arrumar. Ela tá organizando as roupas dela, olha lá. E aí, ó. Depois nós vamos fazer um vídeo completo mostrando pra vocês a casa depois de tudo pronta. Os detalhes que nós... Vocês não percam, vocês assistem o próximo vídeo. Esse vídeo nós vamos postar. É um vídeo pequenininho, né? Mostrando nós organizando a casa da mãe, os talheres, as coisas. Mas depois vai vir um vídeo completo mostrando tudo por detalhe o que a gente vai estar fazendo, gente. Vocês não percam o vídeo pra vocês verem, gente. A gente vai mostrar, quero que vocês vejam como que a gente faz para envelopar detalhe no fogão. A gente vai trazer um detalhe naquele fogão. Vamos fazer um detalhe nesse armário. E nós vamos mostrar o passo a passo para vocês como fazer para envelopar esses detalhes, essas coisinhas assim, ó. Que nem essas coisas que vocês vão ver, ó. Ó, antes aqui agora, e vocês vão ver depois. Vocês vão acompanhar nós. Próximo vídeo nosso é mostrando nós envelopando e fazendo os detalhes que nós vamos fazer. E vamos fazer um vídeo completo mostrando depois de tudo prontinho a casa da mãe, gente. Como vai ficar? Hoje, olha, tá, nós estamos naquela emoção, né? Dona Rosa, acabamos de chegar da cidade. Vamos atrás aí para comprar essas coisas. Vocês sabem que, graças a Deus, a mãe chegou recentemente. Deus já preparou uma casinha para ela. Já tem um cantinho dela, a cozinhazinha dela, o fogãozinho dela, a caminha dela, o banheiro, tudo arrumadinho, gente. Mas ainda tem mais coisa para nós fazer, que nós vamos mostrar para vocês tudo prontinho. Isso tudo antes do ano novo, virado de ano na casa da mãe, já vai ser virado de ano na casa dela, com tudo dela, tudo arrumadinho. Sem contar que nós estamos na maior felicidade do mundo, graças a Deus. Em pouco tempo, Deus abençoou, que deu tudo certo, o sonho nosso está tudo sendo realizado. Deus é bom na nossa vida. Mas o que nós queríamos compartilhar é isso. Daqui a pouco nós vamos mostrar para vocês, tirando as panelas aqui. Tá vendo tudo certinho, tá tudo lavadinho, tudo limpinho. Já vamos organizando aqui a cozinha da mãe. Gente, que lindo, olha. E a dona Rosa falou, isso aqui dá pra colocar a garrafa e as xícaras. Olha aí, ó, vocês viram, quem viu o vídeo da mãe quando chegou trazendo a mudança, viu isso aqui, cara. Isso aqui é os descansos de panela. Olha aí, xícara, dona Rosa ali tá desembrulhando tudo. Vai ser lavado tudo, né, dona Rosa? Vai. Pra lavar tudo, pra nós já deixar tudo prontinho. Limpando tudo, já tudo lavadinho, estão secando e estão organizando. Mostra o Alencar tomando café na casa da sogra pela primeira vez, meu. Parece que tava procurando no meio, mas não tem. Segura, né? É. Agora você vai ter que. Não tem que. Dez? Esse aqui é nove, né?